¿En serio? Mayday, Mayday. Aqui é o Líder Ghost. Alguém na escuta? Perfeitamente, Líder Ghost. Quem fala? Uma amiga. Peguei o rádio de um Ghost. O Ghost está esperando. Líder Ghost, você pode seguir o Coelho Branco. Ou fugir com a Rainha Vermelha. Me fala a situação. Isso pode esperar. Ele está sendo tratado. Siga a trilha que fica atrás das ruínas. Seu local de destino fica nas montanhas, entre duas cachoeiras. Entendido. Desligando. Olha, foi perfeito. É tudo seco. É bonito. Nossa, cara. Que isso? Tem uma galera aí. E aí? Não, aqui não é pra fazer nada, né? Não, aqui é só pra... Tem que procurar nada. Onde tem esse olhinho aqui? Escalar, escalar. Escalar. Ah, eu sou mais de atirar em todo mundo, hein? É pé não, hein, cara. Pega um aí. E aí agora todo mundo atira. Cadê todo mundo? Não gostei tanto dessa sniper não até. Demora muito pra atirar. Mas é isso, temos um carro, 400 metros e uma moto. Uma de moto, né? Segue, eu alcanço depois. Isso aí, pessoal. Opa, opa. Nossa, 2 quilômetros, cara. Tá. Bora. Pode atirar, mano. Apareceu, pode atirar. Opa, opa. Mais não é nada. Ah, tá, posso trocar então agora.
Não, mais munição, né? Ah, então tem que ficar trocando. Isso, então, o que você está me dizendo? Opa, que é aquilo? Não, é só um carro, né? Um quilômetro louco ainda. Oh, vai, atira nessa galera. Ele morreu. Inimigo batido. Poxa, mano, você nunca ia atirar no escape, mano. É, então não dá, né? Bora. Tem como. Caixa aqui escondida, hein? Olha só, aonde que tá essa caixa? Nossa, tô afim de lá não, hein? Vamos ao ponto. Isso aí, pessoal. É nóis. É o Surf Connect que tem aqui. Bom, alguma coisa mais? Não, né? Tem presente agora. Aqui, ó. Que pena. Tem como pegar esse aqui. Esse cara aqui. Olha, bastante coisa aqui.